Aqui é a entrada do Lago Negro. Inicialmente chamava Vale do Bom Retiro e após um incêndio na região foi construído o lago. Aqui a gente tem pedalinho e tem os cisnes e também tem navio de pirata. Cisne ou a caravela, R$70. Praticamente de frente à entrada do lago, tem a entrada gratuita, Pequena Vila Alemã. Aqui tem para comprar passeios, para quem quiser ir. Passeio do trem, vem com almoço. Noite italiana, noite alemã, noite gaúcha. A entrada do Museu do Perfume. Tem lugar para estacionar quem vier de carro. O Brasil já nasceu perfumado, mas as grandes marcas, as primeiras é Granado, que a gente conhece, Febo, que tem até hoje, Alfazema e o leite de rosas. Chanel, o famoso Chanel, é a primeira estilista a colocar o seu nome, uma marca de perfume.
temos lareira, frigobar, muito bem decorado, limpo. Banheiro grande, tudo maravilha.